Nesse caso, melhor é você ir pro hospital e fazer uma ultrassonografia. Mas... Não encosta em mim! Menina, faz o que a Luciana diz, ela é médica. No máximo, uma residente não deve entender nada de gravidez. Deixa de ser ignorante! Se você não fizer uma ultrassonografia, não vai saber o que tá acontecendo. Além do mais, pelo fato desse sangramento tá se repetindo, tem todo jeito de ser uma ameaça de abortamento. Mas tudo bem, o filho é seu, você faz o que você quiser. Eu quero minha mãe! Eu quero o meu médico! Eu quero meu marido! Eu quero qualquer um menos você! Sai daqui! Marina, desse jeito você só vai piorar as coisas. Vem aqui pra esse sofá, por favor. Vem aqui, Marina, calma. Ai. Ai, droga! Mas cadê a Lorena, hein? Ai, eu tô no banheiro ainda agorinha. Ela liga aquele som, entra na banheira e esquece da vida. Não, Cândida, vai lá. Bate na porta, insiste, vai. Ai, eu tô ficando meio tonta. Meu Deus, será que eu vou desmaiar? Célia, liga pro Diogo. Liga pro Diogo agora. Tá, liga pro Diogo. Ai, essa posição vai te melhorar. Agora respira fundo, vai. Eu não vou perder meu bebê, Luciana. Por Deus que eu não vou te dar esse gostinho. Você não sabe o que você tá dizendo. Se você se mantiver calma, nada disso vai acontecer. Pega seu pulso. Célia, manda o Jeremias tirar o carro que a gente vai ter que levá-la pro hospital agora. Não vou! Ai! O que tá acontecendo comigo? Eu tô sangrando, Luciana. Fala o que tá acontecendo comigo logo! Marina, a gente vai ter que te levar pro hospital, sim. Vai lá, pega um copo de água, Célia, rápido. Não se mexe. Deita, por favor. Não se mexe. Olha, eu não vou poder fazer muita coisa aqui, mas eu vou te levar pro hospital. Você tem um telefone aí pro seu médico? Tá na minha bolsa, no meu celular. Pode pegar. Chama o Dr. Marcondes. Vou pedir pra ele ir lá pra clínica do Dr. Moretti. É lá que você vai fazer seu pré-natal, não é? O que que está acontecendo aqui? Que de repente ela ficou branca que nem uma cera e começou a sangrar, dona Lorena. Marina, minha filha. Meu Deus, o que que você está sentindo? Muita dor. Eu tô sangrando de novo. Ah, Lorena, desculpa, eu vou perder meu filho. Não, calma, filha. Não fala isso, não, que é muito pior. Chora, dá um pouco de água pra ela, por favor. Toma água. Calma, calma. Eu preciso de jogo, Lorena. Por favor, liga pra ele. Eu preciso tanto dele do meu lado. Eu tô tentando. Mas lá na loja só dá ocupado. Liga pra agência, liga pro celular. Continua tentando. Vai lá ajudar ela, Célia. Seu médico já tá indo pra clínica. Eu não acredito que vocês duas se engalfinharam que nem dois moleques de rua novamente. Que isso, tia? Eu tava na casa do meu pai, só vim aqui ajudar. Não ajudar nada? Mentira! Você pensa que eu não sei que você tá louca? Você tá rezando pra perder meu filho? Eu quero meu marido! O que você acha da ideia? Ideia? De eu me tornar sócio de vocês. Um terço pra cada um. Eu tava pensando também que se a sociedade der certo, claro, a gente podia abrir uma revenda de carros, viu? É, quem sabe. Agora eu acho meio cedo pra gente falar sobre isso, né? É. Vem cá, o que você faz mesmo, cara? Ele faz teatro. É, eu tava estudando em São Paulo. Mas já tô vendo uns cursos aqui no Rio. Você deve conhecer o pai dele. Ele trabalha lá na clínica do velho. É doutor César... César de quem mesmo? César Andrade de Mello. Isso. Mas meu pai não tem nada a ver com isso, não. Meu dinheiro eu herdei da minha mãe. Cláudio, o gerente da concessionária de São Paulo no telefone. Ele quer falar com você. Ih, caramba. Essa parada é pra você, Diogo. Ah, esse cara ligou a semana inteira querendo acertar o lance da comissão dele. Resolve essa aí, vai. Acho que eu já vou. Chega aí, meu irmão. Esse cara bate bem na cabeça. Acho que não. Ele já armou dois barracos, um no cemitério e um na missa de sétimo dia da própria mãe. É isso, minha figura? É. Minha irmã me contou o lance. É. Olha, mas ele é gente boa, cara, e grana eu sei que ele tem que investir. É. É, mas tem que ter muita calma pra resolver isso, viu? É. Muita calma nessa hora, meu amigo. Ok? Deixa eu atender o cara. É. E aí? Foi com essa aqui mesmo que eu vou ficar. Você acha que ele vai me querer como sócio? Por que não?